O Elefante do Circo e o Som do Coração, de Luca Miller. Era uma vez um circo chamado Circo Estrelinha, que chegava nas cidades com lonas coloridas, bandeirinhas no alto e cheiro de pipoca no ar. Quando o circo parava num campo aberto, todo mundo ficava curioso. Crianças, pais, avós, até os cachorros da rua queriam ver o movimento. No Circo Estrelinha havia malabaristas, palhaços, mágicos e uma trapezista que parecia voar. Mas o animal mais famoso era um elefante grande, cinza e de olhos bem gentis. O nome dele era Bento. Bento era o elefante do circo. Ele sabia levantar a tromba, girar devagar, carregar um banquinho com cuidado e até fazer uma reverência no final do show. Quando o público aplaudia, Bento sentia uma coisa quente dentro do peito. Uma mistura de alegria e vontade de fazer sempre o melhor. Só que nem tudo era fácil. Bento tinha um segredo que não contava para ninguém. Toda vez que chegava a hora do espetáculo, e as luzes acendiam, Bento sentia as pernas pesadas. Não por preguiça, mas por um medo quietinho, daqueles que a gente tenta esconder. Ele pensava, e se eu errar na frente de todo mundo? E se eu cair? E se rirem de mim? O domador do circo, o seu Arnaldo, era um homem de voz firme e passos apressados. Ele não era mau, mas estava sempre preocupado com o show, com os horários e com o público. E quando ficava nervoso, falava rápido demais e duro demais. Bento, hoje tem casa cheia. Não vai me fazer vergonha, entendeu? Dizia ele, batendo palmas para apressar. Bento baixava a cabeça. Ele queria agradar, queria acertar. Mas aquele jeito de falar deixava seu coração apertado. No circo também trabalhava uma menina chamada Lia. Ela tinha 6 anos e era filha da costureira das fantasias. Lia ajudava a mãe levando linhas, botões e fitas. E, quando sobrava um tempinho, ela gostava de passear por trás da lona, onde quase ninguém entrava. Lia não tinha medo de elefante. Na verdade, Lia achava Bento a coisa mais bonita do circo. Ela gostava de olhar os olhos dele, porque pareciam dizer: "Eu entendo você." Numa tarde, antes do show, Lia se aproximou bem devagar, para não assustar. Bento estava parado, balançando a tromba de leve, como se pensasse em muitas coisas. "Oi, Bento." Lia falou baixinho. "Você está triste?" perguntou. Bento mexeu as orelhas. Ele não podia falar como gente, mas podia mostrar com o corpo o que sentia. Ele deu um passo para trás, como se quisesse se esconder. Lia entendeu. Ela sentou no chão, a uma distância respeitosa, e falou com calma: "Eu também tenho medo às vezes. Quando eu tenho que ler em voz alta na escola, meu coração bate forte. E eu penso que todo mundo vai rir." Bento olhou para ela, e ficou mais quieto, como quem escuta. Lia continuou: "Minha mãe diz que coragem não é não ter medo. Coragem é fazer mesmo com o medo. Bem devagar, do nosso jeito." Bento abaixou a tromba perto da mão dela, sem encostar, como se pedisse para ela ficar ali um pouco mais. Naquele momento, a mãe de Lia chamou de longe: "Lia, vem cá ajudar com as fitas." Lia levantou e falou para Bento: "Eu volto depois, tá?" Bento observou ela ir embora, e sentiu um pouco de alívio. Pelo menos alguém tinha visto o medo dele, e não tinha brigado. Quando a noite chegou, o circo ficou cheio. As luzes acenderam, a banda tocou, as pessoas riram com o palhaço. E finalmente anunciaram: "Com vocês, o grande elefante Bento." Bento entrou na pista, devagar. O público aplaudiu, e Bento tentou sorrir do jeito de elefante, com os olhos. A primeira parte foi bem. Ele levantou o banquinho, colocou no lugar, deu a volta. Tudo certinho. Aí veio o momento que Bento mais temia. O número do tambor. Era um tambor grande, com uma correia. A ideia era simples. Bento batia com a tromba devagar, para fazer um ritmo, e no final fazia uma reverência. Era para ser bonito e calmo. Mas naquela noite, o barulho do circo estava alto. Muita gente, muita luz. E Bento ouviu uma criança gritar: "Olha o elefante." Bento se assustou. A tromba tremeu. Ele bateu forte demais no tambor. O tambor escorregou e caiu para o lado. O circo ficou em silêncio por um segundo. Um segundo que pareceu enorme. Bento congelou. Seu Arnaldo ficou vermelho de raiva. E caminhou rápido em direção a ele.
Bento. Que coisa feia, ele disse, quase sem pensar. Bento abaixou a cabeça e deu um passo para trás. Parecia que ele queria sumir. E foi aí que aconteceu algo diferente. Lia, que assistia escondidinha perto da cortina, saiu correndo para a beirinha da pista. Ela não entrou no meio do número, só se aproximou o suficiente para ser ouvida. Bento, respira. Você consegue. Faz devagar, ela disse, com a voz mais tranquila do mundo. Seu Arnaldo olhou para Lia, surpreso. E naquele instante ele percebeu que Bento não tinha feito de propósito. Ele tinha ficado com medo. Seu Arnaldo parou, olhou para o elefante, olhou para o tambor caído. E então, em vez de gritar, ele fez algo novo. Ele falou mais baixo. Bento, tudo bem. Vamos recomeçar. Devagar. Eu estou aqui, disse ele. Bento levantou um pouquinho a cabeça. Como se perguntasse: você não vai brigar comigo? E seu Arnaldo fez um gesto calmo com a mão, mostrando que não. 2 ajudantes colocaram o tambor no lugar. A banda diminuiu o som. O palhaço fez sinal para o público ficar quietinho. E de repente o circo inteiro ficou mais respeitoso. Bento respirou. Do jeito dele. Lia apertou as mãos, torcendo. Seu Arnaldo deu um passo para trás e disse: quando você estiver pronto. Bento levantou a tromba, bem devagar, e bateu no tambor, com cuidado. Fez um ritmo simples, bonito. E depois fez a reverência. O público ficou em silêncio mais um segundo. E então começou a aplaudir. Mas dessa vez era um aplauso diferente. Um aplauso de quem entendeu. De quem respeitou. De quem viu coragem. Bento sentiu o peito esquentar. E, pela primeira vez, ele não pensou: e se eu errar? Ele pensou: mesmo se eu errar, eu posso tentar de novo. Depois do show, seu Arnaldo foi até o lugar onde Bento ficava. Levou um balde de água limpa e algumas frutas. E ficou parado, meio sem jeito. Bento, eu exagerei, ele disse. Eu queria que tudo fosse perfeito. Mas eu esqueci de olhar para você. Você não é uma máquina de show. Você é meu amigo, falou ele, com a voz mais humana que Lia já tinha ouvido. Bento encostou a tromba de leve no ombro do homem. Era o jeito dele dizer: eu aceito. Lia chegou com a mãe, que tinha descoberto que ela saiu do lugar. A mãe ia brigar, mas viu a cena, e ficou calma. Lia sorriu e disse: viu, Bento? Coragem é fazer devagar, do seu jeito. A mãe de Lia falou: e quando a gente cuida, tudo fica melhor, até o espetáculo. Na semana seguinte, seu Arnaldo mudou uma coisa no circo. Ele colocou uma nova regra, escrita numa plaquinha perto da entrada dos artistas: aqui, a gente treina com respeito. Erros ensinam. Coragem nasce com cuidado. E também mudou o número do tambor. Agora, antes de Bento entrar, a banda diminuía o som. As luzes ficavam mais suaves. E seu Arnaldo sempre dizia: Bento, vamos juntos. Bento continuou sendo o elefante do circo. Mas agora era também o elefante que ensinou uma coisa importante para todos. Que por trás de um grande show, precisa existir um grande coração. E toda vez que Lia via Bento fazer a reverência no final, ela pensava: ele não é famoso só porque é grande. Ele é especial porque aprendeu a ser corajoso. Fim. Se você gostou dessa história, curta o vídeo e siga o canal para ouvir mais histórias infantis.